Senhor, fazei de mim um instrumento de sua doce e amorável paz. Onde houver ódio, que eu vá lá e o eleve até o estágio do amor. Onde houver a ofensa, que eu transforme esse estágio consciencial até os quadrantes do perdão. Onde houver os elementos da discórdia, que eu possa promovê-los para a união. Onde houver os elementos da dúvida, a luz do entendimento será a sua promoção. Onde houver os elementos do desespero, que eu possa transmutá-los em esperanças. Os das trevas em luz, trevas da ignorância na luz do esclarecimento. Mas dentro desse processo fazei que eu procure mais consolar do que ser consolado, compreender do que ser compreendido e amar do que ser amado. Porque dando de si o melhor, promovendo tudo e todos, ao mesmo tempo somos agraciados que receberemos as oportunidades correspondentes. Porque é morrendo, é transformando o homem velho, odiento e com todos os quesitos viciosos, transformando em todos os estágios virtuosos, é que estamos nascendo para a vida eterna. Por isso que o amor faz bem a quem ama e o perdão a quem perdoa. Eu sou Sebastião Camargo, começa agora mais um programa. O de número 6, Oração Nutridora, da segunda etapa da quarta temporada de Exemplo Não Nos Falta. Até esquecemos de falar no final do outro programa o título desse. E o programa seguinte, Recursos Bioenergéticos. César Ayala amorosamente nos conduz até vocês. Vocês que são a causa do nosso existir, receba a nossa gratidão. Por vossa audiência, por curtir, compartilhar, comentar, se inscrever, por nos auxiliar nessa interminável jornada, tanto aqui no YouTube quanto em nossas redes sociais. E vocês, empresas, emissoras parceiras e todos os corações solidários e fraternos que nos ajudam nessa imensurável caminhada, do mais ínfimo ser ao mais elevado astro, a nossa eterna gratidão. Oração nutridora. Oração é força, acabei de trazer força. A água está orando. Ela está servindo-me. E oração é uma virtude que serve a outras virtudes. Ela é a base estrutural. A fé é a fonte de todas. E a oração é o um instrumento de ação na construção de todas elas. A virtude que torna-se a base essencial é a humildade, para reconhecermos por intermédio dela, porque assim que reconhecemos que algo nos faltou, é que pela oração vamos programar as novas ações. Por isso, a humildade, segundo Confúcio. É a base essencial de todas as virtudes. A estrutura mediante a qual vamos edificá-la é a consciência, segundo Francis Bacon, ou, se você preferir, Saint Germain. E a arquiteta que vai moldar nessa estrutura consciencial, mediante essa base ou sob essa base, Sobre essa base, é o que nós chamamos de paciência, a ciência da paz. E a paciência é um estágio, é a soma do exercício de todas as virtudes, porque é a tranquilidade interior que nasce do dever, que é lei da vida. E o dever reflete na prática o exercício de todas as virtudes. Por isso que a essência consciencial dessa paz de consciência é a felicidade que é a vivência de todas elas no seu mais alto grau. Oração nutridora. Então, se virtudes são seres, e se leis são seres, e se seres menores são também em virtudes, por exemplo, os fótons para o átomo é o ápice das virtudes naquele elemento, porque forma a consciência. E a nossa consciência é a síntese do discernimento, ou seja, de todas as virtudes vivenciadas. E a partir dali se expressam como centros de transformação. Pegam algo menor para transformar no maior, que é a função do centro coronário. E entrega para o menor, o centro frontal, como se já tivesse pré-ordenado a criação. E o frontal, com a inteligência, o poder imaginativo, memória, desejos, sentimentos, pensamentos, tudo vai coordenar nesta oração, que é a hora de ação, e transferir para o laríngeo, para que possamos falar, verbalizar. E esse falar, a boca fala do que está cheio o coração. Ele é muito influenciado pelo sentir aqui no chakra mais baixo, que é o cardíaco. Que é influenciado pelos instintos, responsável pelos automatismos, que também o é pelas forças vitais, responsáveis pelo, gen... pelo esplênico, e pelas forças criadoras que estão no genésico, e interagindo com a força Kundalini, que está esparsa em toda a natureza. Então, quando falamos de oração. O elemento menor que está trabalhando para atingir o degrau maior, servindo a esse ser que o conduz como lei, está orando. E o elemento maior que planeja promovê-lo está orando também, porque é ação, e ação promotora. Por isso, se eu quero nutrir a minha consciência. Eu preciso de mais vasto discernimento, ou seja, mais experiências vivenciadas e aprimoradas. Se eu quero nutrir o meu campo de trabalho na alma, vou buscar maiores conhecimentos, enriquecendo a minha inteligência, ampliando o meu poder imaginativo, as minhas memórias, o campo dos desejos. O campo do pensamento, como capacidade criativa. E tudo isso vai se transformando em elementos para que essa oração se dê. Porque a partir do centro coronário, que expressa o âmago da consciência, as virtudes somadas nesse centro, 972 doze como pétalas centrais manifestando esta consciência profunda diretamente e as 960 restantes está a serviço dessas dozes para manifestar criar as possibilidades criar o próprio cristo interno e por intermédio dele se expressar na orientação da mente, com as suas 96 virtudes. A serviço da inteligência, do poder imaginativo, da memória, dos desejos e todos os departamentos da alma. Então, a vontade como gerente. E tudo isso é oração, hora de ação. E esse conteúdo, como já dissemos, a partir daqui vai expressar-se. Pela fala verbalizada ou mentalizada, por intermédio do centro laríngeo com as suas 16 virtudes. Que por sua vez vai expressar-se no campo dos sentimentos das 12 virtudes, que são gerenciadas pelas doze do coronário também. Porque elas vão gestar possibilidades. Para governar o automatismo. Então, sentimentos que desconhecemos. Atravessam por esse portal e chega à subconsciência, a área do automatismos, dos automatismos, que vão se capacitar para gerenciar as forças vitalizadoras canalizadas às vezes diretamente do sol ou a vitalidade de tudo quanto existe que está se capacitando na transmutação da força criadora a energia sexual que tem como função a transmutação da força kundalini em forças criadoras e vindo dali para cá forças kundalines as orações da natureza, reino mineral, vegetal e animal, a oração do centro genésico transmutando estas forças em forças vitais. Ele está orando. A oração das forças vitais transmutando a energia genésica em instintos. A oração dos instintos transformando as vitalidades do, do centro esplênico em emoções. A oração das emoções transmutando os instintos em desejos, as dos desejos em forças mentais, as bocas ou a boca da alma, forças mentais, em agente de nossa consciente, as virtudes. Oração nutridora foi o nosso programa. O próximo, recursos bioenergéticos, que é a resultante dessa oração movimentando o Evangelho. A oração é a alavanca que move o Evangelho, transformando em forças bioenergéticas. César Ayala, gratidão eterna, e empresas, emissoras, parceiras, todos os corações solidários e fraternos. Até já. Namaste.